And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund. Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio. E ninguém vai querer perder a chance de começar bem. Estamos aqui neste belo... Vem a batida! Defendeu! O homem é uma parede! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Metida de bola ali para o companheiro. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Protegeu bem a bola. O time conseguiu o contra-ataque. Van Dijk. Rubem Dias. E ele chega bem para acabar com o ataque. Agora é com Neymar. Conseguiu afastar o perigo. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Lucas Paquetá. Faz o lançamento. Ronaldo. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Bruno Fernandes. Arnold. O time ainda não chutou uma bolinha sequer no gol. Van Dijk. O Arsenal aperta bastante, tá marcando a saída de bola. É isso, perde e pressiona. É uma tática muito comum hoje em dia, mas é uma coisa cansativa e requer muita disciplina e organização. A comissão técnica deve estar treinando muito essa pressão com os jogadores. É, não é moleza não. E ainda tem o risco de ficar vulnerável, mas muitas vezes funciona. É lateral. O ataque tem escanteio. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. Lucas Paquetá. Rafinha. Recebendo ali Kane. Bounce. Tomaram de volta e tão com pressa. Tem chance de finalizar. A batida. Bounce. Recebe Kane. Bounce. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Recebe
Kane. Salah tentou o passe, chutou. Gol! Arsenal abre o placar. Eu adoro esse perde pressiona. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Saiu o primeiro 0 do placar, 1 a 0. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca umas 103. Henderson. Kane. Rafinha. Salah. Henderson. Henderson. Salah. Essa foi um verdadeiro presente para o goleiro. Dá para dizer que ele acertou o alvo, só que o alvo dele parece que era o goleiro. Robertson está avançando pelo lado esquerdo. A metida de bola. Essa aí vai para dentro da área. Cortou com a pontinha da chuteira. João Cancelo. Meteu ali por entre os adversários. Vai buscar o passe lá atrás da defesa. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Rafinha. Quem? A metida de bola. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Lucas Paquetá. Estava bem ali, tomou a bola. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. O árbitro apita fim do primeiro tempo. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. 1 a 0 é o placar por enquanto. And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund. Substitution on the field. Number 11, Neymar. Vai começar outra vez. Number 32. Até agora, number só 14, um gol no jogo, mas isto basta Cristiano para a vitória. Ronaldo. Coming on the field. Que beleza, number hein? Para quem 20, será que era o passe? Vinícius Júnior. Se a bola tivesse passado, seria uma grande 7, chance. Dá para dizer que ele teve azar, Rubio, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Messi. Não inventou muito, e mandou para longe mesmo. Opa, que beleza. Henderson. Mandou a bola pro ataque. Domínio de Mount. Henderson. Passe rápido e curto. Mandou uma bola enfiada. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Rafinha recebeu o cartão amarelo pela falta. Pode anotar aí. João Cancelo. Fez o passe.
Eu não tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meu campo. Mount! Golaço! Que cacetada do meio da rua! Que finalização maravilhosa! Incrível! Agora são 2 gols de vantagem. Esse é um gol que é planejado, que é treinado, ensinado. Você marca o adversário por pressão, como está na moda, dá o bote, retoma a bola e depois sai para o abraço. 2-0 e o adversário não consegue reagir. É aquela bobagem, né, Milton, que você adora dizer que 2-0 é um placar perigoso. Só se for perigoso para quem está perdendo, porque precisa de pelo menos 2 para empatar, né? Cruzamento para a área. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Entraram com tudo no rapaz, hein? É falta. O juiz tira o cartão vermelho do bolso. Ele está expulso. O Arsenal tem um jogador a menos depois da expulsão. Boa oportunidade. Será que eles vão aproveitar a oportunidade? Messi! Uma defesa espetacular de Pickford. Casemiro. Bola no Rabiot. Tá fazendo mágica. Bela roubada. Boa intervenção do zagueiro. João Cancelo. Agora Casemiro. Mais um passe. Continuam tocando. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Robertson. Henderson. Bruno Fernandes.
Mandou a bola ali pela esquerda. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Kane. Salah. Arriscou, olha a chance. A molecada bobeou. Era para estar 3 a 0. O cara teve uma baita chance de aumentar a vantagem e perder um gol que não se perde, né? Chutou! Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Gol! Que passeio do time hoje! Que golaço! Com esse, ele chega a 50. O Mount foi oportunista e aproveitou a bola largada pelo goleiro. Primeiro mandamento do goleiro: não pode rebater para o meio da área uma bola como essa. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Bola enfiada pelo meio da defesa. Isolou para o mais longe possível. A defesa cortou mais uma vez. 40 minutos da segunda etapa. Vai buscar espaço na lateral. Essa criação de espaço de atacar a brecha em campo é... Lá vai ele, de cabeça! Deu tudo errado, hein? Que beleza! A finalização saiu muito ruim. Lucas Paquetá. Bola em direção ao Vini Júnior. Ih, que lugar de pena. A batida! Agora são 50 gols na carreira. É agora! Lucas Paquetá! E apita o juiz, fim de jogo! O Arsenal passeou em campo hoje, hein? O time nem tomou conhecimento do adversário. O Mount foi o cara hoje, por isso recebeu o prêmio de melhor jogador da partida. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Muitas vezes, defender no campo de ataque é o melhor ataque. O pé de pressione permitiu que eles retomassem a bola lá na frente, já na intermediária várias vezes, e foi assim que eles chegaram na vitória. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.